Estamos de volta e com uma dica para quem está com aquela sensação de que comeu demais nas festas de fim de ano. Sabe o que pode te auxiliar na limpeza do organismo? Um suco detox. Confere comigo. Olá, tudo bem? Meu nome é Daiane, eu sou nutricionista e terapeuta nutricional e hoje eu vou falar com vocês sobre uma alternativa para justamente dar um plus aí para o nosso organismo depois de todas as festas de final de ano. Por que eu digo isso? Porque a gente come muita carne gorda, são doces, são bebidas alcoólicas e o organismo tenta se desvencilhar de todos esses alimentos que acabam causando uma intoxicação, né? Então, por isso do suco detox, que é justamente para desintoxicar o nosso organismo e também ajudar ele a funcionar novamente. Então, hoje a ideia é a gente trabalhar com dois sucos detox e eu vou explicar qual que é a função de cada grupo alimentar ou cada ingrediente para que o nosso suco detox te ajude aí. Então, o primeiro suco a gente vai utilizar uma fruta. Esse aqui eu vou utilizar meia maçã. Pode ser a maçã Fuji, Gala, Verde, qual que você tiver, tá? Junto com ele eu vou utilizar um legume. Por que de utilizar o legume? Porque eu vou suprindo várias vitaminas, vários sais minerais que nessa virada de ano a gente acaba esquecendo de comer verdura. Fala a verdade, não é? Então a gente vai estar incluindo aí para justamente também ajudar o fígado a desintoxicar e o intestino a voltar a funcionar novamente. Então eu vou colocar aqui junto meia cenoura. Pode cortar em pedacinhos menores para ajudar o liquidificador a funcionar bem também. Você pode utilizar com a casca ou pode fazer só a raspagem aqui para você também não ter desperdício. Junto com eles eu vou colocar uma folha verde, também ela tem clorofila, que ajuda muito nessa questão de desintoxicação. Aqui eu estou usando a couve, mas você pode usar o salsão, a salsinha ou também até o espinafre. Então eu vou rasgar mesmo a folha aqui. Se você não gosta que tenha aquele fiapo no teu suco, tu pode tirar o talinho aqui do meio, tá? Mas se não, pode ser batido junto também. Junto a isso, eu vou colocar, para acelerar o metabolismo, fazer com que ele volte a funcionar novamente, eu vou utilizar um pedacinho de gengibre, que ele é um termogênico. Mas você pode estar utilizando também pimenta, canela, outros ingredientes para te ajudar nessa questão. Eu vou colocar só mais ou menos o tamanho do meu dedinho aqui, ó. Agora vou colocar suco de meio limão. Vou espremer aqui junto. O limão aqui ele entra como fonte de vitamina C, que também ajuda a desintoxicar aí o seu organismo. E para finalizar, eu vou utilizar aqui a linhaça, que ela é fonte de ômega 3, que também entra no processo de regeneração, enfim, dos nossos tecidos e também vai muito bem aí no nosso suco para fornecer mais fibras aí para o nosso intestino. Pode ser uma meia colher de sopa. Agora a gente só vai liquidificar. Ah, lembrando, para ajudar a liquidificar eu vou colocar meio copo de água. Mas você pode colocar água com gás, pode colocar também água de coco para justamente te hidratar e também ajudar aí o nosso suco a liquidificar direitinho. Suco finalizado, agora posso já colocar no copo. Lembrando sempre, depois que você fizer o seu suco detox, já beba. Não deixe na geladeira, não guarde no freezer, porque o que acontece? A vitamina C que está presente nesses alimentos acaba evaporando aí em contato com a luz. Então fez o suco, já beba.